Fala pessoal, tudo certo? Eu tô gravando esse vídeo aqui bem simples, bem curtinho mesmo, para passar para vocês minha experiência com o cupom da Vez, tá? Tô utilizando ele por 30 dias, que é o momento que eu tô gravando esse vídeo aqui, e vou falar algumas características para vocês, se ele paga de verdade, qual que é a forma de pagamento, se é via Pix, se não é, quanto que eu consegui faturar e se eu caí em um golpe, tá? Então presta muita atenção, inclusive, pessoal, já preciso te passar um alerta bem importante aqui. É um vídeo simples, como eu falei, mas que vai te ajudar muito, tá? Tem muita gente já reclamando de perder dinheiro ao tentar comprar o cupom da Vez. E eu sei o que está acontecendo. Como ele tem muita, muita fama, tem muita gente falando, muita gente querendo comprar, isso também atrai pessoas negativas, pessoas que querem se aproveitar da situação. Eles vão lá, clonam o um site oficial do cupom da vez, faz igualzinho na hora que a pessoa acaba comprando, ela perde o dinheiro dela e não tem para onde pedir reembolso, tá? Então eu já vou te ajudar deixando o link aqui na descrição do vídeo, fixado também no primeiro comentário para você não ter esse tipo de dor de cabeça, para você evitar mesmo de perder o seu dinheiro, beleza? Assim que você comprar, você vai para a sua área de membros ali no, no e-mail e você vai conseguir baixar o aplicativo. Tanto para iOS quanto para Android, os dois sistemas operacionais vão funcionar normalmente e você vai conseguir trabalhar. Por que, que eu falo trabalhar? Porque você tem que fazer essas micro tarefas de resgatar cupom lá dentro para grandes marcas e empresas. Você vai encontrar Amazon, Shein, Mercado Livre, dentre outras empresas, que quanto mais você for resgatando, mais você vai conseguir faturar. Tá? Então é bem simples o procedimento. Resgatou cupom, já consegue ver ele em tempo real quanto que você vai conseguir faturar. E uma coisa muito importante que você tem que colocar na sua cabeça é que você não vai ficar rico ou milionário ou milionária com esse aplicativo, tá? É um aplicativo de renda extra, e se você levar como renda extra, vai ser de grande valia para você, eu tô falando por mim, particularmente falando, eu gostei demais desses 30 dias utilizando, tá? Eu consegui faturar R$ 1024,33, é exato aqui para vocês. Então dá para você tirar nessa base aí 750 até uns R$ 1500. Reais, eu fiquei no meio termo ali. Então vai depender muito do tempo que você dedica no aplicativo, quanto de cupom você consegue resgatar. E o bom é que o saque é via Pix. Tá? Então, por exemplo, lá, eu tenho um saldo lá para sacar. Coloco ali a minha chave e eu já consigo receber. Então, isso é muito bom também, porque para mim não importa o dinheiro que tem no aplicativo. A única coisa que importa para mim é dinheiro que sai na minha conta. Então, não adianta nada você ter vários saldos parados lá e não, não passar para sua conta para você gastar. Então, vale a pena sim. Você só precisa tomar esses cuidados que eu falei para vocês. Alinhar a expectativa, falando que é uma renda extra, que é isso que você vai conseguir. Se alguém te vendeu a ideia de que vai ficar rico e vai abandonar o emprego, é mentira. Então, aproveita enquanto tá pagando, tá, pessoal? Porque aqui no Brasil a gente sabe que coisa boa dura pouco tempo, tá? Eles querem taxar e tudo mais. Nesse momento que eu tô gravando esse vídeo, tá pagando demais pelo que você faz, né? Tipo assim, um acesso à internet, um aplicativo, se você fizer da onde você tiver, vale a pena demais. Então é isso, pessoal. É, só evita mesmo ficar cair em sites falsificados. Lembrando que o link está aqui na descrição, fixado no primeiro comentário. E eu espero de verdade ter te ajudado que você consiga também fazer uma fonte de renda a mais.